Etihad, Abu Dhabi, Paris, no A380, lá vamos nós. Esse é o check-in da primeira classe da Etihad. E daqui para o lounge, onde fui recepcionado de uma maneira bastante inesperada. Olha só isso. I saw you somewhere. Where? Are you a blogger? No way! Yeah. How do you know that? Yeah, I saw your video. Oh, thank you so much. You know how much I love Etihad? Oh, really? Don't tell anyone. It's a secret between us. E o que me surpreendeu bastante aqui no lounge da Etihad em Abu Dhabi foi um serviço que eu raramente vejo, uma barbearia. É claro que eu não ia perder essa chance. 15 minutos para fazer a barba antes de partir. So we have time, 15 minutes. Before my departure. Cool. Let's go. All right. Unbelievable. Deixei minha barba aos cuidados do simpático barbeiro Hassan. Vamos ver o resultado. Que tal? Ficou melhor, né? C'est mieux comme ça, non? C'est mieux. Magnifique. Ah, é magnifique. Merci, Hassan. Embarque direto no upper deck do A380. Thank you very much. Good morning. Thank you. This way. Thank you. Thank you. Thank you, chef. Thank you. How are you? This is cool, chef. This is your first class suite. A suite de apartment do A380 da Etihad tem quase 4 metros quadrados. À direita fica o meu assento e aqui na esquerda é onde mais tarde vai ser montada a minha cama. Dá para dar 3 passos aqui. Não tem bagageiro no teto, então a mala vai embaixo da cama. Tem também um armário para você guardar o casaco. E o chefe ainda anota o meu pedido para o jantar. Thank you so much. Menu confiança, nem escolhi. Parece que eu estou num restaurante estrelado Michelin. E para completar, o champanhe da primeira classe da Etihad é o Charles Ritzik. Obrigado, meu champanhe. Isso é magnífico. Aí. Vai ser champanhe hoje, não vai ser mimosa, não. Esse daqui é espetacular. Tela de 24 polegadas para assistir ao vídeo de segurança e a hora de me preparar para a decolagem rumo a Paris. Vão ser quase 8 horas de voo e como esse avião é fantástico, eu vou ter muita coisa para mostrar para vocês. E vou começar por aqui. Esses são 2 assentos de apartment, sem a divisória que os separa. Ideal para quem viaja acompanhado. E para vocês entenderem melhor, olha aí a cabine com a divisória antes de ser recolhida. Tem penteadeira nesse avião também. Aqui fica guardada a necessaire. Dental, escova, meia e máscara. Montagem da mesa para um jantar a dois numa das suítes. Reparem a quantidade de detalhes, que delicadeza! Sauvignon Blanc, da Nova Zelândia, meu favorito. Início do serviço. Esse jantar promete o que vai ser a degustação da surpresa do chefe. Ele que escolheu
gente. Frango. Bem bom. So, I brought you our very special for today. It's the chicken moussaka. It's a dish from Palestine. Normally it's way more heavier with a lot of olive oil and fried onion. But this one I made it with way more less olive oil and caramelized instead of fried onions. Para fechar o jantar, sorvete de sobremesa. O A380 da Etihad, equipado com lounge que pode ser compartilhado por passageiros da primeira classe e da executiva. Não encontrei ninguém por aqui, afinal já são 5 horas da manhã no horário de Abu Dhabi. De 4 horas de tempo, on arrive a Paris, moi, je crois qu'il faut quand même aller faire dodo. Allez, c'est l'heure. Bonne nuit. C'est l'heure. Merci beaucoup. Je vous en prie. Bonne nuit à vous. Merci. Cama pronta na primeira classe do A380 da Etihad. Portas fechadas e agora eu vou te chamar o chão. Lembram que eu falei que esse avião tinha um monte de coisas a serem exploradas? Pois chegou a hora do banho. Eu não ia perder a chance de entrar esse chuveiro de jeito nenhum. Você tem 5 minutos de banho. É só apertar esse botão que a água começa ou para de cair. Aqui você regula a temperatura. Shampoo, condicionador e gel de banho. Ai, que delícia. Estava precisando do banho. A gente acha que esse minuto é pouco, mas de novo. Eu não gastei nem um minuto para me molhar. Já passei shampoo e sabonete. Agora é só enxaguar. Nem pensa em deixar comentário pedindo pra eu descer a câmera da próxima vez, hein? Olha lá, se comporta. Esse aqui é um canal sério. E é claro que a toalha já tava aqui me esperando. Banho finalizado, prontinho pra chegar em Paris. O chefe prepara o café da manhã. Eu jantei não tem muito tempo, por isso que eu pedi só café, açúcar, torrada, iogurte e um cereal. Dava para pedir omelete, o ovo do jeito que você puder imaginar e os outros pratos quentes. Eu vou ficar com essa opção mais básica. Quase chegando em Paris, e olha que toque gentil da Etihad. Eles são super simpáticos, todo mundo vem até as suíte para se despedir, para cumprimentar. E não é só comigo não, eles fazem isso em todas as suítes. Preparado que a gente está começando com sentimentos de descida para pouso em Paris. A janela na hora do pouso.
estão pousando em Paris. See you soon, chef. Thank you. Thank you for being with us, and I'll see you soon again. Me too. Thanks. It was a pleasure. Thanks, chef. Thank you. Tchau. Estamos indo. Muito obrigado. Bem-vindo a Paris. Foi um voo e tanto. Muito bom. Mas que a gente voe novamente juntos. Muito tomara. Obrigado. Foi fantástico. So, maybe they don't want us to leave the plane. Maybe we're going back home. Acho que a gente vai ficar nesse avião. Tendo um tempo tão bom aqui dentro. Eu acho que é pra gente ficar. Olha só, a porta tá aberta aqui em Paris e ninguém quer que a gente saia. This is a good sign. We should stay. Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you. Muito obrigado. Thank you, Kim. Chegamos a Paris, é o final de mais um voo. Deixa aí seu like, seus comentários e se inscreve no canal. Valeu e até a próxima.